Muito bem, você acompanhou aí imagens da exposição Hacking de Gordana Manique, essa exposição que faz parte da itinerância do Pontus Mis. A gente agradece desde já todos os patronos, né, os dois patronos aqui do ponto, dos Pontus Mis, Goldman Sachs e Unipar. Essa transmissão que passa pelo Mis Jardim Europa, o Mis, que é uma instituição da Secretaria de Cultura, Economia e Indústria Criativas do Governo do Estado de São Paulo. E a gente também agradece todos os patrocinadores e apoiadores do MIS e do Pontus MIS deste ano de 2023. E o programa Pontus MIS, para quem não sabe, é um programa de difusão cultural e ele consegue fazer parcerias com 120 cidades do interior de São Paulo, né? Interior, litoral e Grande São Paulo. E nessas cidades a gente consegue fazer exposições itinerantes que já fizeram parte do Nova Fotografia aqui do Museu da Imagem e do Som. Então, já estiveram expostas aí, vira acervo do museu e a gente consegue itinerar. Nessas cidades também a gente faz algumas atividades, sessões de cinema e também oficinas. Então, se você não é parceiro ainda do Pontus Mis, se não tem Pontus Mis ainda na sua cidade, procure saber, escreve para a gente um e-mail. Fique atento a todas as atividades aqui no site do MIS também, manda um e-mail para a gente poder chegar aí na sua cidade com essas atividades, né? Então, a gente quer agradecer também todos os gestores Pontus MIS que sempre partilham aí todas as atividades feitas pelo Pontus MIS. E hoje a gente vai conversar, prosear aqui no Prosa de Tripé, que é um programa que surgiu a partir, né, dessas exposições itinerantes para a gente prosear um pouco mais sobre. Então, já vou chamar nossas participantes de hoje, a Gordana, a Natália e a Melissa. A gente vai ter um panorama um pouco dessa temporada do Prosa de Tripé e vamos falar também da exposição da Gordana. Então, já deixo com você, Natália. Muito obrigada, Lia. Olá, boa tarde. Para mim, hoje está sendo uma grande alegria ter vocês duas aqui comigo, né? Gordana, essa super fotógrafa, e a Mel, que é minha parceirona de estrada, assim, né? A gente já anos aí compartilhando Pontus Mis e a nossa jornada de professoras da fotografia e fotógrafas, né? Exatamente. Muitos quilômetros rodados. Muitos quilômetros. Então, para mim é uma super alegria poder compartilhar aqui a telinha com vocês hoje, com o pessoal que está em casa, né, com o pessoal que acompanha o Prosa de Tripé. Então, para a gente começar, só para conseguir localizar para o pessoal que está em casa quem são vocês, eu vou começar lendo a mini bio antes da gente começar a nossa conversa. Então, a Gordana, para quem não conhece, nasceu na Sérvia, mora no Brasil desde 99, é professora na Universidade Federal do ABC, em Santo André, é fotógrafa desde os 17 anos de idade e, através de experimentações e fotografia, espera representar o invisível, o universo das sensações e suas apreensões. Articula estratégias poéticas que atraem a materialidade do campo visível e criam imagens enigmáticas de forte densidade psicológica, principalmente em preto e branco. Recebeu o prêmio Funarte Nacional, Marco Ferreira de Fotografia, cujo resultado foi a publicação do livro Ausente. Participou de muitas exposições com destaques ao Fotobienal no MASP, exposições individuais no Museu da Imagem e do Som, né, o MIS, Centro Cultural de São Paulo, o Instituto Figueiredo Ferraz. Recebeu prêmios de aquisições no Salão de Arte, como Arte Pará, da Fundação Rômulo Maiorama, em Belém, Arte Contemporânea em Luiz Saciolotto, em Santo André, e Artes Plásticas de Suzano, em São Paulo. E a Melissa é fotógrafa formada e pós-graduada pela Faculdade de Santa Marcelina, participou de diversos cursos em Milão nas áreas de fotografia, de moda e still life, trabalhou na revista italiana Moda Pelle, na execução de editorias e publicidade. Recentemente é docente na Secretaria Municipal de Cultura de São Paulo, em diversos aparelhos, SESC e no MIS, e também no Pontus MIS. Foi convidada no primeiro congresso online de fotografia de moda, abordando o tema A Fotografia de Moda no Brasil, Criação ou Cópia? E desenvolve seu trabalho como fotógrafa para as agências de modelos em diversas marcas, sites e reportagens. Então, hoje estou aqui com essa equipe de peso, né? Essas duas grandes fotógrafas aí, que eu admiro muito o trabalho das duas. E para a gente começar a nossa conversa, vou introduzir um pouco
o trabalho da Gordana a respeito dessa produção para o Requiem, que foi, então, essa série fotográfica que participou da Nova Fotografia, né? Esse é um trabalho que, na hora que a gente vê ele, né, ele tem uma característica que eu acho muito bonita, que acho que quem olha pela primeira vez pode achar que é uma coisa um tanto quanto fantasmagórica, né, uma coisa enigmática, mas eu vejo muito essa questão dos corpos que estão dançando, parece que é uma sensação de liberdade. Eu não vejo por uma coisa mais fantasmagórica, assim, eu sinto uma certa leveza nessa obra, né? Ainda mais por conta das... Eu sou uma grande fã de fotografia preto e branco, ainda mais fotografia com muita granulação, como é o seu trabalho. Então, acho que tem essa semelhança muito... dá para ver bastante com obras surrealistas, alguns fotógrafos que trabalham com esse tipo de técnica também. Acho um trabalho belíssimo. E eu queria saber qual que foi a sua inspiração para começar a fazer... começar essa série fotográfica. Então, de verdade, essa série é a minha primeira série, né? Um ensaio fechado. Até então, eu estava saindo muito para fotografar com alguns grupos, né? Eram saídas fotográficas. Em 2012, né? Eu não tinha muita noção como fechar ensaio, etc. E essa, por exemplo, surgiu de algumas saídas fotográficas para Parque Ibirapuera e Avenida Paulista, alguns outros lugares. Na Parque Ibirapuera, eu estava com a lente errada, né, a lente 50, e eu não gosto muito de se aproximar perto de pessoas, né? Eu, assim, tirei fotos por tirar. Então, eu cheguei em casa e queria até jogar fora as imagens, mas, por acaso, eu aumentei elas, né? E eu vi algumas coisas interessantes nelas. Então, de verdade, esses são recortes das imagens originais, né? E me atraiu muito esses corpos dançantes, né? Fantasmagóricas, tem alguma ausência e presença se sobrepondo, né? Esses corpos são às vezes sensuais, às vezes uma dança macabra, né? Então, não sei, algumas parecem pinturas, né? Fiquei assim, fiquei fascinada pelas imagens. E na época eu usava só o Flickr, né? Colocava imagens no Flickr, vieram muitos comentários legais, né? A gente comentou sobre. Depois comecei a fazer um curso e o curador gostou, né? E ele me ajudou um pouco a editar essa série. Eu tenho uns 100 imagens, né? Para escolher 10. Foi, inclusive, o edital para a Nova Fotografia do MIS, e 2012, né? Muito legal que eu passei, foi minha primeira exposição, que agora agradeço muito ao MIS, né? Que pessoas de interior tiveram a oportunidade de rever essa exposição depois de tanto tempo. Eu tenho muitas inspirações, eu diria, o meu trabalho é mais inspirado na minha própria vivência, experiências. Eu vim de fora, né? Eu vim de uma guerra em 99, então eu passei por várias dificuldades, né? E aí... minha fotografia basicamente é PB. Eu diria que é um pouco pesada, talvez essa série um pouco mais leve, né? Uhum. E eu assistia e sempre assisto muitos filmes, então ficou gravado na minha memória os filmes de Fellini. Eu gosto muito do filme Delicatessen, né? Um filme francês de 91. Uhum. Betty Blue, por exemplo. Depois gosto de filmes de Emir Kusturica, A Vida Cigana. Não tanto pela
esses filmes, alguns, né, são coloridos até, mas pela emoção que esses filmes, né, me trazem, pela experiência, né, que elas trazem, são alguns assuntos que me interessam e eu gosto muito dessas imagens em movimento. Quanto aos fotógrafos, eu comecei a fotografar, como a Natália falou, aos 17 anos de idade, tinha uma máquina analógica prática, né? Aí eu estava folhando o que eu tinha, né? O que eu consegui encontrar de fotografia e foram revistas de moda na época, nos anos 90, né? Foi Peter Lindenberg, né? Ele é um fotógrafo de moda, mas ele fotografa apenas MPB e ele quebrou as regras, porque até então os modelos eram representadas como assim, pessoas impecáveis, né? Bonitas demais, mas o Peter Lindenberg conseguiu que as imagens dele fossem publicadas em revistas de moda sem ter mais uma imagem, né? Sem essas, tem mais uma imagem de Peter Lindenberg, se vocês podem mostrar. Sem entrar nessa glorificação, né? Depois, eu gosto muito hoje, Antonin Dagata, né? Dagata. Ele fotografa muito tabus, obsessões pessoais, tem sempre essa escuridão na imagem dele. Ele frequenta lugares onde ele são lugares de prostituição, de uso de drogas. E um ídolo meu, porque ele é um fotógrafo que a vida dele, de verdade, é a fotografia dele. Então, ele se envolve muito pessoalmente, ele não apenas observa o lugar, ele se envolve pessoalmente com lugares onde ele fotografa. E mais um que eu gosto muito é Roger Ballen. Ele cria uma psicodrama nas imagens dele e representa esses pensamentos, emoções. Às vezes ele usa desenho, né, na fotografia, mistura muito. E também é basicamente uma fotografia PB. Aqui a gente vai ver só uma para não prolongar, mas quem tiver interesse. Basicamente, por enquanto é isso, tá? Se tiver mais perguntas. Maravilhoso, acho legal você falar. Eu não sabia como tinha sido feito o seu processo dessa série, né, do Requiem. Bem diferente. Depois disso, eu já pensei um pouco mais no ensaio, né? A primeiro, qual é a temática, o que eu quero abordar. Né? Mudou um pouco o meu processo, foi tudo um aprendizado. Mas achei legal porque a forma como você falou, né, de você estar num parque e fotografar as pessoas e ampliar a imagem e chegar naquela coisa tão granulada, é totalmente a história do blow up, né, desse filme maravilhoso, que é onde a gente vai ver o contexto da fotografia e é onde acontece a sua obra. Bem, achei interessante que ela tem essa ligação com o filme também, né, por ser um parque. Aí você dá um zoom, aí vem essa granulação e vem todas as histórias por trás. Achei isso bem, bem interessante. Depois você trazer todos esses diretores e filmes, isso me achei ainda mais bonito e mais complexo Eu só. começo de longa exposição e com isso, né, as pessoas não dá para reconhecer as pessoas. E aí se criam esses movimentos usando longa exposição. Eles não necessariamente se movimentaram, mas como usei longa exposição, né, criou essas imagens triplicadas ou Vou aproveitar e pedir para a gente ver alguma imagem da Gordana, que aí a gente consegue comentar sobre ela.
Se de repente a gente coloca alguma foto que a Melissa escolheu, acho que pode ser É, bacana. eu estava dando um peteleco no canal, estava falando exatamente, me veio por coincidência, né? Feliz coincidência, a mesma questão, só para abraçar esse ponto de partida, esse menu de entrada, justamente o blow-up do Antonioni, né? Então, quando a gente fala aqui, para quem também não conhece o filme, né? Foi a parte que o Michelangelo Antonioni não fez na Itália, né? Os filmes dele. E tem toda essa questão, que é um filme de suspense, mas que até hoje é um cult, né? Para quem gosta de arte e fotografia, que tem justamente para não dar mais spoiler no filme, que é detectada a situação ali por se desenvolver, que tem a ver com o que a Ana bem explicou, né? Também me veio a mesma coisa. Nath, eu ia falar, você já falou. Bem, essa foto, então, foi a que eu. É difícil escolher, porque é isso que eu falo, sinceramente, dentre as 10 ali que estão no catálogo do Miss. Eu achei todas sinceramente bem interessantes, mas a Nath já tinha escolhido uma, eu falei, vou nessa, porque justamente, além dessa coisa que já foi explicada, né, que a Gordana deu a introdução, da granulação, enfim, da feitura, dessa coisa do recorte, que eu também não sabia, né, por isso que eu falo, é o privilégio de estar com artista, né, de saber esse processo mais detalhado mesmo de como uma obra é feita, porque senão a gente fica na chave, como de qualquer outro artista, da conjectura, né? Não, você não tem como saber o cabo a rabo de como é feito todo o processo criativo. Então, eu acho assim um privilégio a gente poder ter acesso a isso, né? Então, dentro desse recorte, né, dessa pessoa, que é muito curioso, porque é isso que eu falo, surgem muitas, de novo, conjecturas, mesmo vendo a imagem aqui, além do óbvio, no sentido, ah, tá, é preto e branco, a granulação, você não sabe o gênero dessa pessoa, a sensação que ela está querendo passar, né? E eu concordo com a Nath, mesmo que essa foto especificamente. É isso que eu falo, não me vem tanto uma fantasmagoria, vem muito mais essa coisa do psicológico, dessa coisa da dualidade, né? De uma coisa talvez até meio paradoxal no meio da imagem, mas vem até nessa foto essa coisa da dança que falou, né? Seja pela questão da longa exposição. E seja pela essa questão da dentição, né? Aquela que dá o tônus na foto, né? O claro, a gente sabe que a visão é mais atraída pelo tom claro de uma cena. Então você vê essa coisa do dente, né? Você não sabe se é um riso, se é um desespero, que estado de espírito que tem essa criatura que está aí, quem é ela, né? Então queria que você contasse um pouquinho mais para a gente, Gordana, sobre essa a feitura dessa foto e o que ela passa para você. Então, para mim, ela passa quase um desespero, né? Uma coisa de medo, de o que vai acontecer. Para mim, é uma foto bem pesada. Agora, eu gosto muito que cada um tenha a sua leitura, né? Isso me fascina, porque às vezes eu vou na exposição, né, e eu ouço comentários, né, e cada um tem uma leitura diferente. Talvez eu nem goste muito de falar. Foi feita na Avenida Paulista, né? E eu fiquei impressionada com essa expressão no rosto, né? A gente não sabe se ele está sorrindo ou a pessoa está brava, né? Não, é um pouco enigmático para mim, né? Mas como tem esse contraste grande entre preto e branco, ainda esse movimento, para mim passa uma coisa de medo. Tanto que eu coloquei ela como última imagem da série para dar uma pontuação no final, né? Ela tem uma coisa aí, são muitas, né? A gente pode ficar puxando muitas referências aí, eu acho, né? Mas tem uma coisa meio David Lynchiana nessa imagem, né? Quando David Lynch faz algumas imagens também, né? Onde tem vários filmes dele onde a gente vê sempre um movimento de uma cabeça meio desesperada. Agora você falando sobre desespero, me veio um pouco isso também, assim, dessas imagens onde a gente vê um certo pânico, né? E é isso. Eu acho que essa série ela consegue trazer leituras diversas, né, sobre os rostos, justamente por conta que a gente não consegue ler a expressão que está ali, né? Então acho que vai muito do que cada pessoa vai pensando, né, sobre essas expressões. Eu vou pedir para a gente ver mais uma imagem aqui. De repente pode ser aquela que eu selecionei também, Fabi, por favor.
só para a gente conversar um pouquinho mais sobre essas imagens do Requiem. Deixa eu mover aqui. Aqui, essa eu acho que eu escolhi essa porque ela tem essa coisa da dança muito grande, né? Parece. Ou eu acho ela muito curiosa. A primeira vez que eu vi ela ficou uma coisa que parece que a pessoa tá meio caindo, meio dançando, mas aí parece que ela tá tocando uma flauta, talvez. Dá para você entrar em lugares diversos nessa imagem, né? E ela me lembra muito. Essa série no todo também me lembra bastante o trabalho da Sarah Moon, que é uma fotógrafa que eu adoro, a Melissa também, então a gente já conversou um pouquinho sobre a Sarah Moon alguns anos atrás, mas tem essa coisa meio desses mistérios mesmo do corpo, assim, né? Essa, onde que você fez essa? Isso foi no Parque Ibirapuera e foi uma criança jogando bola, né? Esperando chegar o bolo. Mas eu gostei muito a observação que é um vazio, né? Que a gente não sabe se vai chegar ou não. Talvez uma esperança, talvez algo que a pessoa não tem. E também, olhando agora, é a primeira vez que alguém me falou, né? Que parece que a pessoa está caindo. E também, né, entre desespero e talvez chegue, talvez não, né? Porque na série toda aparecem também os masculinos, femininos, e essa uma criança, né? Para mim ficou uma criança, porque eu sei que uma criança simplesmente jogando, né? Um jogo de bola. Mas também tem uma coisa misteriosa, né, nela. Desculpa se eu decepcionei vocês. Imagina! Só esperando a tua fala, porque eu tenho um péssimo hábito de dar empolgação, atropelar a coisa, depois deixar terminar o raciocínio dela, pô, daí a gente fala, né? Posso dar um peteleco, assim, também estão vendo, observando? Contemplar, eu acho uma presunção, né? Ninguém consegue, para mim, contemplar nada em tão pouco tempo, mas observando, né, minimamente a imagem que eu já tinha visto, mas é curioso, né? Eu falo que é experiência mesmo. Tá aqui, a gente trocando a figurinha, é diferente do que você vê antes, na prévia, né? Que claro que a gente fez, eu e a Nath, nossa lição de casa de ter visto, analisado minimamente essa série do Requiem, né? Antes, mas é curioso quando o despertar que dá do momento que a gente está vendo aqui com você como artista falando, com o ponto de vista da Nath. É curioso, não, acho que é isso que eu falo. Para mim não tem certo e errado, eu acredito muito nisso, né? Então, na narrativa, na análise, né? De uma imagem. Mas complemento dizendo que parece que eu acho bem poético na imagem, bem quase transcendental, poderia dizer, essa coisa do não palpável que ela também traz, né? Ela traz uma coisa meio do ar rarefeito, é como se eu conseguisse mostrar numa foto o que a gente não vê via de regra olho nu também, né? Essa coisa do efeito do movimento que tem pela longa exposição, parece que ele está querendo pegar o ar, né? Ou que a gente pega uma coisa além do que é visto, né? Então, isso também está a magia da fotografia. Acho que você fez essa magia lindamente, né? Também composta. Então, tem essa. E é curioso, porque você sabe que é criança, mas engraçado que, sinceramente, essa foto de perfil não dá uma leitura de criança na imagem, né? Se não fosse acordando a falar que é criança, não por mal, mas não vem um semblante infantil na imagem, né? Vem, para mim, vem de um adulto, um homem. Assim, para mim, vem mais a figura masculina. Mas é curioso isso. Mas eu acho interessante esse efeito do pegar o vento, né? Pegar essa poeira que tem na foto, que eu acho super bonito e poético como ficou. Você vê que no contorno dela, quase como um... Como é que chama? Como uma vinheta, né? Entre aspas. Eu falo porque eu não sou muito fã de vinheta, mas aqui ela faz um contorno, né? Quase como um passepartout na foto. E daí tem nesse meio dela, meio desenhando. É bem bonito isso. Ficou bem... Só para complementar,
Geralmente, todo mundo pergunta, então eu já vou falar, se eu já fotografo PB ou não, coloridas, né? E eu transformo em PB. E eu mexo bastante no Photoshop, essa série não tanto. Eu vou mostrar uma que eu mexi mais, mas basicamente eu aumento o contraste e aí eu, por exemplo, poderia tirar essa vinheta, né? Aí eu faço vários testes, né? Se posso tirar ou não. E eu achei muito interessante. Eu lembro muito dessa imagem que eu estava vendo muito, né? Comparando sem, com vinheta, né? E a gente sabe que nas fotografias artísticas a gente tem essa liberdade de mexer no Photoshop, mas eu achei muito legal esse todo o contorno, né? Que você muito bem percebeu e para mim E eu foi vou importante. aproveitar te fazer uma pergunta técnica. Você falou que você começou fotografando com analógico, né? Com uma prática. Hoje em dia você segue com analógico ou já está no digital? Não, eu uso digital, um Canon 400D, porque eu acho bastante difícil hoje em dia, encontrar lugar para revelar os filmes, né? E é meio caro imprimir todas as imagens e ver qual é boa ou não. Mas eu acho que é importante, eu recomendo para as pessoas sempre fazerem pelo menos um curso de fotografia analógica, porque eu lembro da época. Simplesmente por causa de falta de, né, eu comprava minha química, meu papel e tudo isso, né, não era tão acessível como hoje uma foto no celular, né, tinha que comprar química, arrumar lugar e tempo para revelar. E então eu bati uma imagem, assim, quando eu olhava muito bem a luz, né? Demorou um tempo. Se eu não achar que a foto vai ser boa, eu nem tirava. Então, eu dava muita atenção na luz, na luminosidade, nas sombras. E acho que tudo isso ajuda, né? As pessoas depois tirarem uma imagem. Essa, por exemplo, série não tem tanta interferência de luz, né? Nem de sombra, mas de exposição longa. Mas no geral, eu acho que é muito importante, pelo menos tentar a fotografia analógica, em especial nos dias de hoje, que a gente, né, tem tantos recursos, bate foto no celular e não pensa sobre composição, luz, Isso etc. é verdade. Não é generalizando, mas eu também pensava muito já no enquadramento, né? É, eu acho que está falando, hein, Gordana? Acho que eu tenho certeza quase absoluta da presunção que a Nath comunga desse teu. Primeiro, porque da criatura, fazendo curso, assistência para algum fotógrafo, livre-arbítrio para escolher, assim, quando está engessada. Por mais que a gente sabe que o mundo é dominado, vamos falar assim, pelo digital hoje, e a gente não é contra a tecnologia, acredito, acho que nenhuma das três, mas podem dar, claro, cada uma o seu ponto de vista. Mas é mostrar assim, ó, não tem só isso, por mais que é caro, nananana, é mostrar também você tem esse caminho para ir, né? E principalmente no que diz respeito, como você bem disse, ao processo criativo, porque no analógico você é quase que obrigado, né, a pensar mais na arte. Você tem um limite de não vai, vamos pensar em rolo de filme, que também tem chapa, que ainda é mais limitado, né? Mas do rolo, né? Sei lá, hoje em dia o que você encontra com mais facilidade, entre aspas, é 36 poses. Não é que nem a galera que. Até tem um fotógrafo o indiano, que ele tem uma fala muito boa, o Raghu Rai, que ele fala assim, né? Já está hoje com seus 70, 80 anos, e ele fala assim: ah, não se usa digital, porque, claro, pela idade dele cronológica, ele está usando, ele já usou câmera de filme, né? Com 80 anos, quando ele começou, naturalmente não tinha câmera digital. Mas ele aderiu ao digital, e numa entrevista falaram para ele: ah, mas o que que você acha do digital? Ele: não, eu uso, beleza, né? Sinto falta um pouco do cheiro, porque ele fala: fotografia para mim são todos os sentidos, né? E eu acho uma coisa assim: é um arquivo, é um número, então me faz falta aquela química, a coisa do que. E não é um comentário old school, para alguns é old school, eu acho, né? Tá, mas mas aí o que ele fala que é interessante dessa coisa, que é esse paradoxo que a gente vive hoje, né? Da fotografia ser cada vez mais e cada vez mais vai ser democrática. Por outro lado,
observa aquilo que está clicando e ele fala o seguinte: ele acha legal tal digital, mas tirar muita foto, como a galera tira hoje em dia, está falando mais no sentido amador, de tipo ser apertador de botão, né? É, eu acho deselegante, ele fala, é que nem comer muito e se empapuçar. É deselegante. Porque isso, tipo assim, né? Tipo, é aquela coisa do ai, vamos tirar. Então, eu acho que o analógico convoca a um outro tipo de experiência que o digital tem, quem já começa, quem já nasce cheirando digital, que eu não acho errado, que fique muito claro isso. Não tem, então é isso que eu falo, é legal você dar, assim, mostrar mais uma pessoa mostrando o como é importante também, isso que eu falo, para deixar por livre-arbítrio, você ter essa experiência de passar pelo analógico, porque é outro fora tipo de experiência. Fora da cheiro de química, eu acho muito mágico a gente ver aquele momento quando a imagem aparece, né, aos poucos na frente da gente, quando a gente revela a imagem, e aí tirar no ponto certo, né, é uma coisa mágica, assim, para mim. E aí eu fiquei completamente apaixonada pela imagem. Eu tenho, por exemplo, saudades disso, né, isso é o lugar, né, escuro, tal, a imagem aparecendo na minha frente, eu lembro daqueles momentos muito bem, e uma coisa que sei lá, aumentou a minha paixão pela fotografia, né, que isso foi 17 anos, hoje eu tenho 50, então é um longo período de paixão. Isso é uma paixão longa. Eu vou aproveitar, vou pedir para a Fabi colocar a imagem que você selecionou, que daí a gente consegue também mostrar para o pessoal que está em casa também, qual que foi sua escolha, e falar mais um pouquinho, né? Que eu acho que sempre que a gente entra nessa questão da paixão do analógico, né? O assunto, ele pode ficar longuíssimo, porque a gente é apaixonada pelo analógico, né? Acho que a fotografia, ela tem isso. Acho que a Mel entrou num lugar... Eu escolhi duas, né? Uhum. Essa primeira... eu gosto muito, porque depois as pessoas podem ver a série inteira, né, no meu site. Tem uma coisa de masculino, e essa aqui me lembra muito de uma coisa fina, nítida, masculina, né? Temos mulher no lado direito, e temos também criança, que quase não dá para perceber o lado esquerdo, né? E eu achei muito bonito essa coisa de a gente não sabe se vento, se tecido, né? Não sei, achei essa imagem delicada, né? Em contraste com, por exemplo, com a última, né? A última um pouco mais forte para mim. Essa parece que tem um vestido de voal, assim, né? Um tecido muito leve, voando, assim, uma coisa linda essa imagem. Sim, belíssima. É belíssima essa foto. E como eu gostava de moda e tal. Então, ô, Gordana, sabia que pela sua foto agora, dando um peteleco, eu falei que eu antes do nosso, no corta-câmera, que a gente estava ainda em off, senta aqui falando, já não valendo, eu falei dos fotógrafos aqui, eu falei que lembra um pouco os orientais e tal, mas essa foto específica me lembra uma americana, me lembra um pouquinho a Francesca Woodman, né? Tem um cheirinho, assim, de... Em algum momento, não sei se você conhece o trabalho dela, e de novo, longe de querer obliterar você, que é a estrela aqui nossa, mas, pô, uma honra, né? De novo, para mim, você fala assim, pô, tua foto lembra a Francesca Woodman, que talvez seja a maior autorretratista que a gente tenha, né? Assim, já eu acho que mais... porque, para mim, ela é uma pessoa imbatível, né? Francesca Woodman... Um trabalho forte, é incrível, é meu ídolo. Que legal, tá vendo? Porque essa daqui, essa coisa do branco, ela teve aquela fase dela, que ela colocava as asas, que ela colocava a coisa do branco. Então, não sei, essa específica, confesso que as outras nem tanto, as outras, a que a Nath escolheu aqui, eu confesso que me vem muito, por isso que é legal essa troca de referências, né? Então, o que você falou, até você falou no início de você como artista, né, como fotógrafa e também arte educadora, né, que você tá lá na Federal de Santo André, eu sou de Santo André, olha que... Eu não sabia, né? Mais outra feliz coincidência. O que acontece? Me lembra mais esses fotógrafos orientais, Eiko Hosoe, ou mesmo Shang Xiaotang, que eu falei, e que você falou, pô, né, não conhecia. Mas isso que é legal, essa coisa do... Assim como também você mostrou, acho que um fotógrafo ali que eu também não conhecia, o Lindenberg eu conheço, porque como minha formação é em moda,
é um dos grandes. É, um dos grandes aí. É curioso, né? Você colocar um cara da moda no meio dessa. Não por preconceito, mas alguns têm, né? Eu não tenho, imagina, eu sou suspeita para falar. Mas essa foto. E a Patrícia Wood manteve, né, a fase dela de moda, né? Ela, quando não tendo êxito, que ela, acho que ela tinha uma ansiedade, todo mundo é ansioso, acredito nisso, mas a dela talvez seja um pouco mais exacerbada, ela queria ter um sucesso muito de pronto, pela maturidade do trabalho dela. E nisso, quando ela foi fazer assistência, acho que para o fotógrafo italiano, na época dos Estados Unidos, ela teve essa fase dela de moda, ela gostava muito, olha que louco, o trabalho da Débora Thumberville, que é uma fotógrafa maravilhosa. Também. Então, é isso que eu falo, a gente chama de repertório sensível do artista, um puxa o outro, né? E é curioso como você tem a coisa do Lindenberg, que é moda, a Francesca Woodman, que é uma autorretratista, mas que de alguma maneira bebia na fonte também da moda. E a gente vê essa coisa da indumentária, do vestuário, da transparência, desse voal que a Nath citou aí, né? Não, essa foto é belíssima. Maravilhosa. Amarela, né? Não para de falar, né? Nada. É bom. Zíper da boca. Posso colocar outra? Acho que tem mais uma. Vamos ver. Que daí a gente já vai analisando todas as imagens e acho que o pessoal que está em casa acompanhando também consegue entender mais do trabalho, né? Assim, é gostoso quando a gente consegue ver a imagem e falar sobre, porque... Vai além da pesquisa, né? Acho que quando a gente está pesquisando sozinha, né? Então, entra no acervo, começa a olhar as imagens, é isso que a gente estava falando antes, né? A gente vai criando nossa própria percepção. Aí trazer esse olhar da Gordana sobre a própria obra é maravilhoso. A outra imagem está por aí, Fabi, só para a gente saber se passa ou se a gente. Vamos ver, acho que. Aí, temos ela. Obrigada, Fabi. Então, Gordana. Essa imagem, ela é um pouco diferente das outras, né? Mas mesmo assim eu consegui encaixar ela na série, porque me parece uma pintura, né? Quase. Eu não sei de qual época é, né? Não sei o que lembra outras pessoas, mas acho que não dá para perceber que, por exemplo, foi fotografado em 2012, né? É um mistério também. Aí mostra também essas coisas que eu fazia. Eu gostava muito, na época, colocar umas aranhadas nas imagens, né? Hoje em dia eu falo que a minha câmera escura, né? É Photoshop. Então eu mexo bastante no Photoshop. Na época eu estava colocando esses aranhões e várias outras camadas, né? Então ela parece quase uma imagem, talvez antiga, não sei. E a roupa remete um pouco. Sim. Algumas, sei lá. E eu gostei, né? Tanto das mulheres, das crianças aparecendo nas imagens, nos movimentos que elas estão. E gostei muito esse contraste, né? De quase a série inteira, né? Mas aqui é muito, acho que bem mostrado que tem uma enorme área preta, né? E de repente essas pessoas que a gente não sabe de onde vão, de onde vêm, se estão dançando ou não, enfim. É muito legal, né? Que essa imagem dá para cabeça para muitos lugares, eu acho, né? Ela... Eu não sei onde você fez, mas assim... Também em Ibirapuera tem árvores. Não dá para entender se é uma rua, se é um parque, se é um sonho. Eu acho que ela tem uma cara meio de sonho, essa imagem. Quando dá aquela... Meio... É, eu acho que lembra até um pouco a tua referência inicial, Gordana, do Emir Kurústica, né? Eu nunca sei falar o sobrenome dele, me engasgo. Mas do filme Vida Cigana, que eu já vi, então aqui tem uma coisa que remete um pouco a essa coisa meio do ritual, assim, né? Do meio cigano.
E também essa coisa da ranhura que você falou, que eu sinceramente eu não sei se você fez isso então via tua câmera escura tecnológica, que é o Photoshop, ou lá atrás, ou fazendo isso, né, à mão. E de novo, a gente falou da Francesca Woodman, lembra a Deborah Tuberville, que fazia isso assim, lindamente, né? Ranhura, amassado, né? No caso dela, era fato pelo período, pelo menos no início, para mim, no auge da carreira dela, que foi analógico. Então, de novo, como uma coisa puxa a outra, já que você falou que curte o trabalho da Francesca Woodman, é uma das poucas, né, do pouquíssimo tempo de vida que a Woodman teve, ela citou claramente que uma referência dela, que é super dessa coisa da mulher transcendental, fora do espaço, surrealista, que a própria Deborah Tuberville tanto cultuava, né? E que também não foi nem um pouco compreendida. A Deborah Tuberville foi uma mulher, à sua época, pouco compreendida, né? Na sua arte, ela fazia essas ranhuras na sua foto, que tinha um lado meio gótico também, né? Que tem essa coisa meio do darkzão, assim, seja pelo preto no sentido da imagem mesmo. Belíssima imagem, mas tem a ver com essa coisa que você falou do início do Emir, né? Do diretor sérvio, né? Achei bem legal, né? É bem interessante ficar pensando todas essas possibilidades de referências, né? Eu acho que essa foi a sua primeira série, Gordana? Eu perdi essa, isso que eu não sei. É a primeira série que é fechada, né? Eu mandei para o edital. Entendi. Eu fotografava bastante, aos 17 anos, depois fiz um intervalo, né? Quando fazia mestrado e doutorado, e depois recomecei de novo. Uhum. Então, não, tinha bastante imagens, mas aí meu monitor falou, ah, vamos fechar um ensaio para mandar para o edital, então foi primeiro. E que assim, legal. Eu sempre lembro dessa primeira exposição no MIS, com muito carinho, e foi muito importante para mim e minha carreira depois, né? Uhum. Esse conhecimento. Que eu, sinceramente, fiquei na dúvida, né? Se as pessoas vão gostar ou não, vão entender ou não. E porque foram imagens pequenas, né? Como é uma parte de uma imagem, ela é só 40 por 40. São imagens pequenas, e eu gosto de imagens pequenas, porque geralmente minhas imagens são íntimas, né? Então, eu acho adequado esse formato. E lá no MIS, a gente montou de uma forma, né? Quase câmera escura, era tudo escuro, né? E eu botei luz nessas imagens. Esse pouco, uhum. Foi quase como uma instalação, né? Eu acho que eu ainda tinha que aumentar, né, elas para chegar nesses 40 por 40. E eu ia te fazer uma pergunta, questão da impressão, assim, na hora que você montou a exposição, né, na nova fotografia, era impressão em papel fotográfico, em papel de algodão, assim, só para... Isso é mais questão de curiosidade minha. Eu adoro saber o suporte que são impressas. Foi papel de algodão. Papel de algodão. Sem vidro, né? Uhum. Eu acho que algumas delas parecem pinturas, né? Essa, por exemplo, que eu vi. Eu achei papel algodão mais adequado. Ele absorve muita tinta e mostra esse preto profundo e também lembro, deixa a imagem aparecer um pouco mais a pintura. E outra coisa, né, foi montado sem vidro, porque eu já percebi que com vidro a gente tem esse reflexo e não dá para ver a imagem escura. É. Mas eu falo assim, ah, quem vai tocar na imagem, como vai ser, mas está no acervo do Misas, sim, muito bem cuidado. Tudo. Que ótimo. E eu vou aproveitar, desculpa, Mel, mas só fazer mais uma pergunta, que aí veio a curiosidade.
Mas o seu único livro lançado foi da série Ausente. Dessa série do Requiem, você não lançou, não fez um fotolivro ou algo do gênero? Não. Então, eu acho complicado essa coisa de fotolivro, porque a gente sabe que o custo de fazer um fotolivro, não é, na gráfica é elevado, né? E na época, raramente tinha edital, tinha poucos editais para fazer o livro, né? E esse é o único que eu ganhei e o único que eu, de verdade, sugeri, que é o projeto final, fosse o livro, foi da Funarte. E eu não sou muito boa de me auto-apresentar, né, com o meu trabalho. Eu tinha galeria e tal, então nem poderia. Outra coisa seria fazer, eu pensava muito fazer livro de artista, né? Sim. Eu não sei como seria a distribuição do livro de artista, não conhecia muito bem como funciona, né? Mas tenho muita vontade de fazer. Eu tenho um projeto no futuro, como era ausente, né? Agora seria presente, quais são minhas impressões e lembranças quando eu cheguei no Brasil, viajei bastante pelo Brasil, conheci vários lugares, mas isso tudo. Eu queria representar no Ausente, só quem não sabe, né, um livro que apresenta minhas sensações quando eu volto para minha terra natal. Agora seria o contrário, presente, né, o que eu sinto quando eu estou no Brasil, é esse todo o tempo que eu passei aqui até encontrar lugar fixo em São Paulo. São as, acho que é a última dupla de imagens do livro Ausente que a gente está vendo. É maravilhosa essa série. Eu já tinha dado uma pesquisada nela anteriormente. Eu acho ela muito bonita. Assim, eu vi até uma exposição que você fez com ela, né? Que eu achei assim a montagem muito bonita, as imagens que estão ali presentes também, a história dela. Achei essa série, acho muito bonita também. Acho bem bem interessante. E é muito legal, né? Pensar essa complexidade dos lugares todos por onde você já passou, né? Então, a Sérvia mesmo, que mudou de nome tantas vezes, e daí vir para o Brasil e voltar, e volta para um lugar que não tem mais o mesmo nome, né? A nacionalidade que se fica meio misturada, né? São muitos, muitas. E também o lugar mudou muito, né? Muitas pessoas saíram, houve muita mudança, né? Então eu me sentia deslocada também quando eu voltava para casa. Eu tentei, né, mostrar isso. Hoje em dia, né? Talvez na época não era muito interessante a temática, mas hoje em dia a gente tem muitos refugiados, né? E ninguém fala sobre eles, o que que eles passam, qual é a sensação deles quando. Né, parece mil maravilhas sair de um lugar com guerra e chegar no Brasil, mas não é mesmo assim, né? A gente tem raízes num lugar, né? A exposição foi no Figueiredo Ferraz. Eu vou falar no final o meu Instagram e lá tem link para o meu site, onde tem até um pequeno vídeo, né, sobre essa exposição, onde eu falo sobre a minha vida, como surgiram essas imagens, falar um pouco mais, mas é um vídeo bem curto. Ótimo. Então, aproveitar que vou puxar um pouquinho para Mel, que para comentar também para o pessoal que está em casa, a exposição da Gordana estava, né, agora em Americana, finalizou agora em julho. Acredito que logo mais vai para alguma outra cidade, né? Então, a Mel também já teve essa experiência de ver algumas exposições itinerantes do Pontos. Então, Mel, se quiser comentar com a gente um pouquinho como que foi seu momento do outro lado, né? De observar, né? Bem, primeiro que é isso que eu falo, parece que assim, ah, só falando isso porque é puxar uma sardinha. Eu acho que nem é puxar uma sardinha, é meio, eu acho que é um fluxo natural, né? É isso que eu falo, para quem está aqui como espectador,
de novo, tendo esse privilégio de estar aqui com a Gordana, como eram tantos outros artistas também, de novo, de saber o processo criativo dela, de tudo que ela está contando desse, que eu chamo de repertório sensível do artista, ou da artista, que é o que marca a referência artística, mas é a vivência, onde você morou, é os seus familiares, é isso que eu falo, que é repertório sensível, que não é só baseado, que não seja pouco, no histórico sobre a história da arte, por exemplo. Complementar, coroar e ver uma exposição presencialmente falando, né, eu acho fantástico. Por isso que eu falo, se a pessoa que está aqui, né, nos ouvindo, tem essa oportunidade de estar aqui no online, vendo depois esse Prosa de Tripé, que é maravilhoso, depois de participar do Pontos MIS, abordando temas que naturalmente, né, Museu da Imagem do Som, são voltados nesses dois tópicos, né, fotografia, vídeo e seus complementares, e daí coroar, poder ver se no teu município uma exposição, né, eu acho que você fala, poxa, não veio até a mim pela distância, a exposição vai até você. Então, essa itinerância é maravilhosa, porque justamente dá essa oportunidade da pessoa que ficou com aquele gostinho, ah, vi aqui, poxa, eu vi a palestra de fotografia sobre enquadramento, a da Nath, que eu esqueci qual que é a nova que você está dando lá no Pontos, que tem um nome bonito, mas eu não lembro de cor. Que eu olho, que me move. Isso, entendeu? E daí, daí a gente cita, né, naturalmente, fotógrafos, e daí fala, poxa, mas eu queria tanto ver, então tem esse momento do tanto ver que vai ver, é isso que eu falo, né? Então eu acho fantástico, eu tive... confesso que a da Gordana Americana eu não vi a exposição em loco. Cheguei a ver no MIS, quando teve no MIS mesmo, mas eu vi a do Hudson Rodrigues, que na ocasião, então você fala, por ser itinerância, coincidiu de eu estar em Porto Ferreira, no ano passado, e vi a exposição dele, Bambas, né, que estava lá. Então, é interessante, porque eu também cheguei a ver o Hudson Rodrigues no Nova Fotografia do MIS, por coincidências, né, da vida, que eu não acredito em coincidência, mas ele também foi, há muitos anos atrás, um aluno meu, num curso de fotografia de moda no MIS, e ainda falei, pô, para ele já ser PhDzão, cara, fotógrafo, é isso que eu falo, é lisonjeiro para a gente, né, ter acesso, o aluno, você fala assim, e humilde da parte dele, porque é um clichêzão falar, mas é verdade, porque a gente está aqui, a Nath, arte educadora, pesquisadora, Gordana, tá na Federal do ABC, ainda aqui de Santo André, pô, isso falando, a gente também, mas no fundo, a gente sabe disso, é sempre um aprendizado, é uma troca. Então, isso que eu falo, essa coisa do. É uma delícia ver um aluno na tua cadeira como um ouvinte, mas a gente sabe que essa troca rola e que no fundo é uma bobeira essa coisa de novo, que eu acredito que eu sei que existe mais da hierarquia, no sentido de que quem dá mais, quem dá menos. É tudo uma troca de experiências, isso que eu falo, né? O Hudson, como meu aluno, eu aprendi, e além de tudo, tive a oportunidade de ver. Então, né, vou voltando ele do Nova Fotografia do MIS, e o privilégio de ver a instalação, que tem essa coisa da curadoria, da expografia, que é super legal ver num espaço lindo que foi lá, então, no caso, Porto Ferreira, que eu vi, que é um outro tipo de experiência visual. Porque, de novo, não é melhor ou pior, é diferente do que ver no Nova Fotografia do MIS. Então, fica aqui o convite para todos, né, conhecerem mais os seus municípios, quando houver, então, a da Gordana, a do Hudson, seja de outros também aí que estão participando dessa itinerância, ter essa experiência, porque às vezes a pessoa fala, ah, mas eu já vi em tal lugar, mas posso dizer com propriedade, a do Hudson que eu vi no MIS e depois em Porto Ferreira, né, é isso que eu falei, que o espaço é maior, era um outro pé direito, então a dimensão, a colocação das imagens era de uma outra maneira, então era uma outra experiência, era como ver novo de novo, entendeu? Então foi bem bacana. Chega, nosso tempo, né? Então, também o pessoal fica meio que ligado aí quando tem o Pontos MIS e vê quando acontece isso, inclusive, claro, a da Gordana, né? Que ela até citou, mas então fica na nossa chave do como é que eu vou dizer? Do imaginário, quando ela fala, era tudo escuro, era quase uma instalação, tinha uma luz pontual, e sabendo que você vai ver isso de uma outra maneira quando tem a itinerância, como foi agora em Americana, né? Isso é muito legal. Eu acho que coroa, né? Complementa ao que está sendo falado, mostrado e aprendido aqui, né? Com certeza. Eu já tive a sorte de ver algumas exposições também que fizeram itinerância, né? E é sempre muito curioso, né? Porque
o que eu acho legal é que você está ali na oficina, né? Você está falando sobre vários fotógrafos e tudo mais, e a experiência de conseguir pegar um grupo e falar assim, então vamos fazer uma visita na exposição que está aqui do lado. E aí você consegue mostrar um pouco e falar ainda mais, né? Explicar ainda mais sobre sobre um processo, sobre um outro olhar sobre uma obra fotográfica, né? Porque é muito diferente você entrar numa exposição e ver ela ali, e outra você ter um panorama com alguém que já pesquisa fotografia, a pessoa consegue te introduzir mais nesse campo, né? Eu acredito que lá em Americana deve ter sido um sucesso, porque aonde foi a exposição é um lugar que eu acho bem legal, assim, eu não sei como eles fizeram questão com a luz, né? Não sei se foi, conseguiram manter um mistério tão grande, mas eu sei que o espaço expositivo é bem bonito, então acredito que deve ter sido uma outra montagem bem bonita também. Mas eu acho bacana, então, justamente esse desafio da expografia ter que ser diferente mediante um outro lugar que você está também. Eu acho interessante isso, não ser igual do mesmo, justamente, então, te convoca a um outro tipo de experiência, né? É, com certeza. Para mim, cada exposição não são só as imagens, né? Eu gosto muito de pensar na topografia, na luz, e gerar uma atmosfera, né, no lugar, se for possível. É, isso faz toda parte, né? Assim que você atrai o Sim. espectador para dentro da obra, né? Precisa desse universo todo, né? Dessa atmosfera mesmo para exposição. Bom, vou aproveitar, a gente já vai precisar finalizar, infelizmente, a nossa prosa, mas eu estou extremamente feliz de ter conversado com vocês sobre esse trabalho e sobre todas essas ligações e conexões que a gente vai fazendo, né? Isso eu acho lindo demais. Eu fiquei muito feliz de conseguir trazer a Francesca Woodman para a conversa. Eu sou uma grande apaixonada por ela. Eu acho que foi muito gostoso conseguir trazer todas essas referências e três mulheres aqui que gostam desses trabalhos também, né? Falar sobre isso. Acho que foi maravilhoso. Então, vou aproveitar, agradecer vocês novamente pela participação. E antes da gente finalizar, cada uma de vocês falar para o pessoal de casa como que encontra o trabalho de vocês pelo mundo afora. Posso falar? Primeiro, eu quero agradecer à organização pelo convite, né? Fiquei muito feliz, adorei a conversa, adorei os comentários e a visão de outras pessoas também. Queria agradecer ao público interessado que está assistindo o vídeo. Meu Instagram é Maniki, né? Com C mudo, underline Gordana. E lá tem link para o meu site, onde tem todos os ensaios, né? Tem link para vídeo que eu mencionei, né? Na abertura de uma exposição, que é sobre o livro Ausente. E também eu gostaria de mencionar que eu sou professora de relembrar, né? Que já foi mencionado, professora da Universidade Federal da UFABC, e lá eu comecei, fiquei muito feliz, sempre tinha vontade de oferecer cursos de fotografia, e lá eu estou dando curso de fotografia na parte de extensão. Então, quem tiver interesse, geralmente no início de ano ou no meio de ano, né? O UFABC abre esses cursos, é para o público externo, e dependendo de curso, eu falo de fotógrafos brasileiros que são muito bem conhecidos, mas infelizmente lá fora, né, que são fotógrafos artísticos, mas são infelizmente muito pouco conhecidos nacionalmente, né? E eu tento meio que divulgar essa fotografia rica, essa fotografia artística, né, que hoje em dia se perde um pouco com o Instagram, com as, né, para a gente tentar pensar um pouco mais a imagem, né? E também, dependendo de curso, eu ofereço ou leitura de portfólio ou peço para as pessoas fazerem um trabalho teórico sobre algum fotógrafo ou até, às vezes, desenvolver um ensaio. Então,
No futuro eu tenho mais algumas ideias, falar sobre fotógrafos de mundo inteiro, ou então levar para aberturas de exposição. Enfim, eu acho, tenho feedbacks muito bons, fiquei muito feliz, então quem tiver interesse, fica a dica. Ótimo, uma aula completíssima. Exato. Obrigada. Muito obrigada. E você, Mel? Ah, eu queria agradecer a todos, a todas, a todos aí que estão envolvidos, a Clara Pontes Mises, essa parceria que eu e a Nath, das veteranas, né, sobreviventes do projeto, nos dá essa oportunidade de ter essa troca tão, tão bacana. Então, isso eu tenho, acho que a Nath também, uma eterna gratidão por a gente ser convocada para essas experiências tão incríveis como Prosas e conhecer o trabalho, né? Já tinha visto, mas ter essa coisa do tete-a-tete, mesmo que virtual, com a Gordana, que eu agradeço imensamente a sua generosidade, suas explicações, todo o teu desdobramento. E eu acho que uma coisa que é legal pontuar, é meio feminista esse papo aqui, né? Mas acho que é importante, a gente está vendo aqui mulheres, né? E a importância da mulher na arte, né? Algo que vem sendo colocado mais em pauta, mas que é importante mesmo ser falado, né? Mas a gente, durante muitos anos, foram só, basicamente, de trabalho de homens foram reverberado, e até o próprio homem olhava a mulher na arte, né? Então, uhum. Eu acho que isso é interessante ver um clã aqui formado com mulheres falando sobre, lógico, até as referências foram também, nada contra o masculino, mas pontuar mais, né, da mulher na arte mesmo, né? Isso está numa pauta de inclusão diária, né? E isso. Meu Instagram, meu nome que está aqui, né? O sobrenome é um palavrão, então acho que eu deixo aqui que daí fica o arroba Melissa Schimansky, meu site é igual.com, e também falar que eu também, né, assim como a Gordana faz os cursos dela na Federal do ABC, eu comumente, e tem outros também, né, cursos e fotógrafos que também oferecem cursos no Museu da Imagem do Som, é só puxar aquela abinha de cursos e ver o que no semestre está sendo ofertado, né, e só agradecer a Nath, querida, que além de ser uma colega de trabalho, fotógrafa, é uma amiga de coração, então é isso que eu falo, é lindo estar coroando, estar tendo essa oportunidade de fazer o Prosas com a Nath, com a Fabiola, com a Lia, enfim, com todos os envolvidos aí, uma delícia, só gratidão. Maravilha, muito obrigada, Mel. Agradeço a Gordana, acho que a conexão dela caiu, mas espero que ela volte. Mas muito, muito obrigada, fiquei realmente muito feliz com essa conversa. Agradeço o pessoal do MIS, né, parceirões maravilhosos de sempre. E pessoal que está em casa também, que está assistindo, muito obrigada. E para quem está em casa, siga o MIS, né, siga, para quem nunca entrou, entre no site do MIS, justamente para ver os cursos da Melissa e os cursos de todos os nossos outros companheiros, que é mis-sp.org.br, e tem também o Instagram do MIS, onde tem todas as informações, tanto do Pontos, as itinerâncias das exposições e os cursos e filmes, toda essa programação maravilhosa, que é só entrar lá no arroba mis_sp, e aí fica por dentro de tudo. Mas agradeço novamente, Mel, aguardando, espero que ela veja depois o nosso... Sim, negócio. Ainda bem que ela conseguiu dar o coroar com a finalização com a mente dela. E também, claro, aproveitando a deixa da Nath, para ver quando vai no ar o Prosa de Tripé, no próprio, então, no Insta e site do MIS, nos stories ou no feed, sempre é colocado. Então, dá para ficar sempre de olho no que está rolando, né? É isso aí. Então, tá ótimo. Então, um grande beijo, Mel. Um beijo para quem está em casa também. E até mais. Tchau, tchau. Tchau. Wow.